dia em que a terra parou, senti um frio imenso. Lembro-me que estava nu. Meu manto era a neblina que emanava do solo, e minha roupa, o vento frio e cortante que vinha do sul. No dia em que a terra parou, um silêncio profundo tomou conta de tudo. Não havia luz e nem trevas. Apenas o nada e eu. Naquele dia, todo mundo morreu. Mas eu. Eu resisti, segurando toda aquela dor e agonia que estava sentindo. Essa dor que só parou quando meu corpo congelou e se quebrou em mil pedaços. As luzes se apagaram, mas brilhavam milhares delas. Eu as vi. Brilhavam como diamantes e rubis. Diamantes, rubis, diamantes. Onde estou? Quem sou eu? Onde estou? Quem sou eu? Onde estou? Se o mundo acabou, eu me pergunto: o que aconteceu comigo? O que houve com meus entes queridos? E todas as pessoas do mundo? Onde estão todos? Por que ninguém me responde? Tem aquele que vem ali? Será Deus com sede de justiça? Ou demônio repleto de maldade? Talvez seja o meu amor. Os espíritos dos poetas que morreram porque não sabiam amar. Consigo entender o que dizem. Parece que tem pessoas gritando e luzes piscando. Um barulho infernal está tomando conta da minha mente. Eu grito e esperneio e me bato. Mas não consigo entender nada. Não sinto nada, não ouço nada. Só esse vazio que me acompanha desde que tudo aconteceu. E essa dor de cabeça que não me deixa pensar no que devo fazer.
Vejo a cauda de um cometa. E tem faíscas por todos os lados. Todos os lados. Hoje pela manhã parecia tudo tão calmo. Tudo tão tranquilo. Até que a terra parou. Ainda consigo lembrar do meu filho dizendo: papai, me ensina matemática. E sabe o que eu respondi? Não posso. Estou muito ocupado. Ah, se eu soubesse que o mundo iria acabar, não teria brigado tanto com meu amor. Nesta manhã, teria jogado o lixo pra fora, brincado com o cachorro, ensinado matemática pro meu filho. E não teria ficado trabalhando até tarde. Sairia com meus amigos. E lembraria todos os momentos que passamos juntos. E na semana passada, iria até a casa de minha mãe. Chegaria de surpresa. E no meio da rua gritaria para todo mundo ouvir: mamãe, eu te amo! Idiota! Estão todos mortos agora. Esperem. Eu vejo pessoas. Elas parecem estar desesperadas. E tem luzes passando.
me lembra de tudo. A terra não parou. Foi um caminhão carregado de nitrogênio que tombou. O barulho infernal era a sirene da ambulância. E a cauda do cometa que vi era a serra cortando as ferragens. Mas o frio era real. Tudo que nasce morre, tudo que vem se vai. Hoje morreu o sonho. Que ele descanse em paz.